E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Para você que já me conhece, eu te peço que, por favor, se você ainda não for inscrito no nosso canal, dê essa moral para nós aí, se inscreva, deixa o like, aproveita, compartilha o nosso conteúdo. Se você gostar do nosso trabalho aí, ó, você pode nos ajudar também mandando um Pix para lojacanaldonegão@gmail.com. É a chave Pix, lojacanaldonegão@gmail.com. Pois bem, neguinhos, gordão dos foguetes Por foi que chamou ele de assaltado. gordões dos foguetes? Bom, ele é gordo e É, ele. eu acho que o gordão vem porque ele é gordo. Porque ele é Em gordo. foguetes. Porque ele gosta de foguetes. Então ele é o gordão dos foguetes. Ele faz live vendo o lançamento de foguete, Vendo o fala, olha lançamento de só. foguetes. Ah, E todo tá. mundo Isso olha, aí. Entende que nem nada. o outro lá, o gordão Ucrânia. O gordão Ucrânia lá do canal. Puta, esqueci o nome do canal dele. Tô tão viciado em chamar ele de gordão Ucrânia. Não, é Esqueci o nome sério, dele lá. eu já tinha. Alguém vai falar o nome dele aí, Eu não eu vou tava lembrar. entendendo esse apelido, mas tudo bem. O que que aconteceu com ele? Ele tá Ele em São foi Paulo? assaltado, Em mano. São Paulo? Aqui do lado, mano. Oh, meu Deus. Aqui do lado, mano. E Que é o dizem que a nossa Sérgio região é Scania. perigosa, mas eu não quero acreditar que ela é Sérgio perigosa. Scania foi assaltado aqui do lado, aqui na Avenida do Estado. Mas Esses vamos. dias. Não, antes de você mostrar esse caso, esses dias um Ah. cara veio. Porque eu... Ancapsu, obrigado. tem uns caras Ancapsu. que eles vêm te vender um chocolate, mas parece que ele tá te assaltando. É como se ele dissesse assim: ou você compra esse chocolate, ou eu vou ter que usar outros recursos, né? É. E ele tava todo. Ele parecia esses moradores de rua, assim, sabe? Ele tava muito estranho. Ele não tava puro, como diz o Kaique. Aí ele chegou perto de mim com uma caixa vazia de Ferrero Rocher. Eu amo Ferrero Rocher, né? Aí ele chegou e falou assim: moça, tô querendo aí um dinheiro para comprar esse chocolate aqui para poder vender, para poder ir embora para não sei aonde. Aí eu peguei. Aí ele pra. Aí ele, mas assim, ele chegava assim, sabe? Ele falou assim: eu já ofereci pra você, né, moça? Que é a moça do comércio. Eu já ofereci pra você, né? A moça falou assim: já, já. Aí ele falou assim: ah, então. Aí eu peguei e ia saindo assim: ele, ô, volta aqui, moça. Então, eu tô vendendo aí esse chocolate Olha. porque eu tô querendo ir embora pra casa e não sei o quê, não sei o que lá. Ele vai bem nas mulheres, né? É. Aí eu Ele sabe que se ele peguei. fizer assim, ô, mano, você tá apontando o dedo aí por Aí. quê? Mas Tá ele tava maluco? estranho. Aí eu peguei, olhei assim pra caixa, não tinha nada. Aí eu peguei e falei assim: ô, amiga, não tenho nada, não. Tô sem dinheiro já. O último que eu tinha, eu comprei aqui o. Eu tinha comprado a flor aqui pro estúdio, né? Falei: o único que eu tinha, eu comprei aqui o negócio. Falei: boa sorte aí pra você na sua caminhada. Aí ele falou: não, beleza. Aí ele ficou me olhando assim. Aí eu peguei e falei: vambora, mano, vambora. Porque, tipo, ele É. saiu, a gente saiu e ele saiu. Aí eu falei: mano. Porque, assim, dá a impressão que o cara fala assim: ou você compra meu doce, ou eu vou ter que usar outras vias com você. Eu vou. A gente Pô, o voltando cara do chega Jockey, intimando, dá a mó gente voltando medo. do Jockey, eu e Jamal, o cara ia assim, mano, você pode dar uma ajuda aí? Não posso não, irmão. Aí ele É. cochichou, não sei o que, eu falei, irmão, você tá falando o que aí? É, dá mó Aí ele, não, não, medo. mano, não tô falando nada não. Eu falei, então demorou, irmão, é nóis, não posso É. ajudar Mas não. a gente não tá falando do cara. Tem o cara que vende doce, que é o cara que tá É. saindo na rua para vender o doce dele. Então ele chega, E tem o cara oi, que tá tal. pagando de E louco. tem o cara que pega a caixa vazia para pagar de louco que tá vendendo doce para você, tipo, dar o primeiro. Para você comprar o primeiro doce para ele começar a vender. E, É. tipo, já era meio-dia, entendeu? E aí ele chega como quem diz assim: ah, se não for pelo doce, vai ser outras vias, entendeu? Aí a Alana falou: mas como ele tá vendendo doce se a caixa tá vazia? Eu falei: Alana, anda, Não menina, é hora anda. de se preocupar Não é com hora de isso. se preocupar, corre. Não gosto quando é Anda assim, se falar rapidinho. aqui, não, vai lá e o cara já passa o rodo já, mano. É, então. Passa o rodo. Mó cara Um estranho. rodo sempre educa. Bom Aliás, dia. um rodo e uma enxada. Duas coisas que educam, rodo e enxada. Bom dia. É, toma. Cara, mano, eu saí do Jamal, mano. O cara falou assim pra mim, falou, ei, mano, dá pra você dar uma ajuda aí? Falou, não tenho não, irmão. Eu não sei o que. Eu falei, irmão, É. você tá cochichando o que aí? Aí ele falou, não, não, não falei nada não. Eu falei, então demorou, irmão. Só falei que não dá, não dá. Demorou? É, Demorou. Então tá, então é nóis, filho. Aí vamos aí, Jamal. Ixi, mano, acho que o skate na mão então. Não, ainda. depois que O skate na mão. o Mas, Sergião ó. contar a história dele, eu vou contar outra história. Antes, 30 É. segundinhos para você dar uma olhada no parça do canal, que ajuda a gente a manter essa bagaça aqui no ar. Ó. Dá só uma olhadinha nele aí, ó. Fala pessoal, dessa vez eu estou aqui com o canal do Teacher Giovanni Xavier e eu tenho duas perguntas para fazer para você. Do you know speak English? E a segunda pergunta é: Do you wanna know speak English? Você quer saber falar inglês? Vem aqui no canal do Teacher Giovanni Xavier para você ficar com um inglês decente e não com esse meu inglês meia boca aqui. Canal, ó, sensacional. Eu já até participei de um podcast com ele. Teacher Giovanni Xavier é parceiro novo aqui do canal e como eu sempre digo aqui, ó, vem aqui, já se inscreve aqui, ó, eu já sou inscrito do canal dele, não só porque ele é parceiro novo, mas também porque eu admiro o canal dele. Vem aqui, faz um comentário, o seu comentário é muito importante para que você possa fazer o inglês e para que ele continue fazendo conteúdo
ainda melhor. Quer saber mais aí sobre o canal do Giovanni? O link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo. E aí, mano? Vamos ir para a história Vamos dele. rodar Depois eu vou contar outra história minha. Vamos rodar o Serjão aqui. É. Aqui Serjão no, aqui. Serjão, o na chicote nossa estralou. quebrada. Chicote estralou pro lado do Serjão aqui. Serjão dos Foguetes, também conhecido carinhosamente como Gordão dos Foguetes. Opa, tchum. Calma aí, E ele tá pessoal. emagrecendo, né, meu? Ih, emagreceu uns 40 quilos ele. Foi assaltado na última segunda-feira, após sair do Flow. Ele relatou o acontecido e fez um alerta pra galera. Salve, salve, amigos da astronomia em todo mundo. Tudo bom com vocês? Então, comigo não tá não, galera. Ontem à noite, saindo lá do Flow, né? Eu fui assaltado, cara. Isso mesmo. Eu já fico no alerta aí pra vocês. Ali na Avenida do Estado, cara, tem um farol ali embaixo do viaduto. Não parem nele. Eu sabia que não era pra parar. Eu nunca paro nele. Mas ontem não deu porque tinha um taxista parado lá, cara. Então, os caras... Um cara quebrou o vidro do meu carro com uma arma, apontou a arma para mim, me pediu o celular, entreguei o celular para ele e pronto, entendeu? Então é o seguinte, eles ainda estão usando, né, o Instagram, essas coisas que eu consegui Nossa. já tirar, tá bom? E o WhatsApp eles devem estar usando ainda. Então, assim, caso você receba qualquer mensagem pedindo dinheiro, pedindo Pix, tá? Não faça nada, porque eles estão usando a estratégia de pedir no Wise, tá bom? Eu fiquei na dúvida Então, do que é o e tem uma Wise. O que é? vantagem Não sei. Por isso eu fiquei que na vocês dúvida. vão notar que muitas vezes eles Continua. falam, que eles falam graças a Deus. E eu, como um bom ateu, não falo isso. Então, tô Meu, brincando, tá tá? vendo? Porque, tá Mas vendo então é porque, isso cara, aí. graças a Então fiquem Deus. atentos aí, tá? É, mas que o cara Ai, passa pra gente. casa me chamem, Eu não me quero mandem ficar. aí no Insta aí, eu já tirei, agora eles não estão mais com acesso no Instagram. E Pois é, galera. Infelizmente. é, o bagulho é louco, mano. Tá Aqui na Avenida do difícil. Estado, mano, os piores. Ó, vou listar pra vocês aqui os piores lugares aqui no Centrão. Pelo menos os lugares que eu conheço aqui, ó. Paris, tá embaçado. Glicério, qualquer lugar. Avenida do Estado, todos os semáforos. Todos. Daqui da do, de quando começa lá no, pra lá do Parque Dom Pedro, lá na, na, no metrô. Ai, como é o nome? Tiradentes. Metrô Tiradentes pra cá, todos os semáforos. Principalmente na zona cerealista. Principalmente ali na Baixada do Glicério. Principalmente aqui na parte do Cambuci. Principalmente na Moca Baixa. Principalmente quase chegando ali na Vila Prudente, quando divide os que naquele viaduto que eu mostrei hoje aqui, do carinha que pulou pro rio. Perigoso também. Avenida Presidente Wills, todos os lugares. Deixa eu ver aqui. Avenida Liberdade, a maioria das esquinas. Todos, mano. Todos. Chegou de noite, filho. Não vacila, tá ligado? Não para em semáforo. A gente, às vezes, chega à noite aí que a gente vai que a gente veio do shopping ou qualquer coisa. Eu não sempre falo pro cara, mano. Falo, mano, se possível, não para nesse semáforo. Tá Não, ligado? tá Se possível, difícil. não para. E quando para, mano, é o seguinte, ó. Os caras é pique vagalume, mano. Tá ligado? Você tá com o carro lá, o carro tem que estar todo escuro. Se os caras vê a luz do celular, pronto. Cara, viu a Já luz do vai pra cima. celular, mano? Ele já embica pra dentro do seu carro, ele já tá com a pedra no seu carro. Tanto que é um costume meu, eu tá aqui, ó. O carro tá em movimento, eu tô mexendo no celular. Eu avistei que o carro vai parar no farol, ó. Já lanço o carro aqui, já lanço o celular aqui embaixo da coxa já, mano. É um costume já que eu tomei. Tá ligado? Porque, mano, é assim, mano. O Brasil tá uma merda em relação a isso. A sensação de insegurança é gigantesca. Tá muito grande. Porque antigamente, mano, antigamente você tinha medo do quê, mano? Antigamente você tinha medo, sei lá. Ser assaltado, você tá num banco e ser assaltado, o banco ser assaltado, que entrava os caras tudo armado, tal, não sei o quê. Mas a probabilidade de você sair vivo era muito grande. Hoje não, mano. Hoje os nós tudo andando com faca, tá ligado? Os nós tudo andando com faca, ou então com pedaço de pau e tal, não sei o quê. Virou uma selva. São Paulo tá literalmente virando uma selva. Entendeu? É isso. Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreva no canal, caso ainda você não seja inscrito. Entendeu? Demorou? Tamo junto, é É nóis. nóis. Ah...